Bom, galera, estarei passando para vocês nessa aula alguma sequência de acordes, beleza? Vamos lá. Primeiro, Mi, Sol, Ré. Depois, Lá, Sol, Dó. Depois, Ré, Fá sustenido, Dó. Sol, Fá, Si bemol. Dó, Mi bemol, Si bemol. Fá, Mi bemol e Lá bemol. Depois, Sol, Mi bemol, Si bemol. Lá, Fá, Dó e Si, Sol, Ré. Beleza, galera? Se inscreva aí em cima. Todo dia estarei postando uma videoaula para vocês, beleza? Dúvidas pode deixar em comentários. E se quiser ser meu aluno VIP e ter todos os privilégios, onde eu mando os DVDs na sua casa e ainda dou auxílio pelo MSN ensinando tudo, adicione no MSN. AndréBatista123@hotmail.com. Estarei passando o preço para vocês. Valeu, galera!